Vá e abra a porta. Talvez lá fora haja uma árvore, ou um bosque, um jardim, uma cidade mágica. Vá e abra a porta. Talvez um cachorro esteja remexendo, talvez você veja um rosto ou um olhar, a foto de uma imagem. Vá e abra a porta. Se houver neblina, ficará claro. Vá e abra a porta. Mesmo que haja apenas a escuridão tic-taqueando, mesmo que haja apenas o vento oco, ainda que nada exista, vá e abra a porta. Pelo menos haverá um rascunho. Vá e abra a porta.